Precar TV, sempre com as avaliações mais completas para vocês. Hoje a gente trouxe aqui o novo Passat. Novo Passat que chegou aí ao mercado em janeiro de 2016. Desde então a gente pode afirmar sem medo de errar que esse aqui, pessoal, é o melhor sedã vendido no mercado brasileiro com preço até 200 mil reais. Esse carro aqui que a gente está mostrando para vocês, ainda que por fora ele não tenha assim um visual tão chamativo, tão agressivo, é um dos carros mais tecnológicos, eficientes e seguros do mercado brasileiro. Tecnologia aqui é o que não falta. E hoje nesse vídeo nós vamos conhecer todos os detalhes desse sedã, que é sem sombra de dúvida o melhor do mercado brasileiro. Vamos começar aqui pela frente do Passat, que tem uma série de diferenciais. Começa aqui pelo farol aqui, que tem tecnologia Full LED, ou seja, tudo aqui é LED. Como vocês estão vendo aqui já, nós estamos na posição do Daytime Running Light. Então essa guia de LED aqui, mais a iluminação ali do farol, como vocês podem ver, ela é toda em LED. Além disso, quando você dá a partida no carro e liga o farol, ele tem um sistema ali, ó, vamos ver, de auto nivelamento, como vocês estão vendo. Aliás, esse farol aqui, ele é inteligente. Isso porque na estrada à noite ele consegue recortar o carro que vai à frente. Isso mesmo, ele é um farol ativo. Então ele, além de fazer curva acompanhando o movimento, ele se autonivela e ainda consegue ajustar o facho para não atrapalhar quem vem na contramão ou quem vai à frente. Temos também a luz de curva, também em LED. Quando você vira o volante, você tá vendo ali, ó, acende uma luz auxiliar ali para iluminar em 45 graus. E ela se apaga quando você volta o volante na posição normal. Além disso, nós temos aqui embaixo o farol auxiliar. É o único item que não usa tecnologia LED, usa uma iluminação halógena. Além disso, nós temos aqui na frente do carro um símbolo, como vocês estão vendo, um símbolo fechado. Isso porque este símbolo é na verdade um radar utilizado pelo sistema Front Assist e pelo controle de cruzeiro autoadaptativo para manter a distância do carro da frente, que nós vamos explicar mais adiante. Também temos os sensores de estacionamento dianteiro, como vocês estão vendo aqui no para-choque, e aqui do lado, esse sensorzinho que a gente vê aqui junto à roda é o sensor utilizado pelo sistema de Park Assist, que permite que você manobre e coloque o carro em vagas ou retire o carro de vagas sem precisar atuar no volante. Aqui na traseira do Passat, apesar do visual bastante discreto, temos coisas interessantes. A lanterna traseira também tem sistema Full LED, quer seja lanterna, luz de freio, luz de pisca e até mesmo a luz de ré, que também possui iluminação em LED. Detalhe que quando você aciona a marcha ré, olha só, abre uma câmera aqui bem discreta aqui no símbolo. Olha que legal, tá vendo? A câmera fica aqui escondida. Além disso, a gente também tem os sensores de estacionamento, inclusive aqui este sensor aqui na lateral, próximo da roda, que também é utilizado aí pelo sistema de estacionamento dinâmico do Passat. Como todo sedã médio grande, porta-malas é uma coisa importante. Aliás, Passat tem a abertura elétrica, olha só, basta dar um toquinho e o porta-malas se abre automaticamente. Para fechar, só apertar esse botãozinho aqui. Detalhe interessante, dobradiças que não invadem o porta-malas, tá vendo aqui, ó, pessoal? Ainda que elas não sejam pantográficas, elas têm aqui uma área protegida para entrar e não ocupar o espaço de bagagens. Ainda assim, nós temos aqui um porta-malaço. São 506 litros de capacidade, o que é muito bom considerando a categoria do carro. Também temos mais alguns porta-objetos aqui na lateral, como vocês estão vendo aqui, ó, delimitado aqui, ó, por essa parte plástica aqui. Aliás, dos dois lados do porta-malas nós temos esses porta-objetos. Os mais atentos vão notar aqui uma tomadinha 12 volts, bem útil para você levar aí um cooler ou algum equipamento que precise de carga. A gente também tem aqui, ó, escondido aqui, olha que legal, uma espécie de ganchinho que você consegue
puxando por aqui pendurar coisas como sacolinhas de supermercado. Outro detalhe interessante é esse tapetinho aqui que acompanha aqui o Passat. A gente não conseguiu determinar aqui se isso aqui é série ou um equipamento opcional, mas a gente acredita que isso aqui venha de série no Passat. Então ele é útil para você colocar coisas mais sujas e aí você tira o tapete e limpa o tapete avulso. Outro detalhe interessante aqui, ó, vou mostrar para vocês. Aqui, ó, para você acessar aqui o step, você tem ali um ganchinho que você pode prender ali no acabamento do carro. Você não precisa ficar segurando o acabamento aqui do porta-malas. Agora, temos que dar os parabéns para a Volkswagen que, além de organizar muito bem as ferramentas aqui, nessa parte aqui, como vocês estão vendo, na parte inferior, temos um pneu, aliás, é um pneu exatamente igual ao pneu de rodagem, inclusive com roda de liga leve, na hora que você vai substituir um pneu furado. Então a Volkswagen não faz uso daqueles steps finos, que na verdade são uma porcaria. Então parabéns aí para a Volkswagen, que usou aí uma solução que está adequada às necessidades do mercado brasileiro. Além disso, a gente também vai mostrar aqui outro recurso interessante. Quando você precisa rebater bancos em alguns carros, às vezes dá um baita de um trabalho. Você precisa ficar entrando lá dentro, mexendo num monte de trava. Aqui no Passat, olha como é que é fácil, ó. Puxou aqui, o banco já rebate lá na frente. Olha só que prático, ó. Basta puxar aqui o sisteminha e o banco rebate automaticamente. Então, como vocês podem ver, o Passat tem, além de um excelente porta-malas, ótimos recursos e bastante facilidade no uso. Agora vou mostrar para vocês uma coisa que só o Passat tem. Aqui do lado a gente tem um botãozinho aqui, olha que legal. Eu vou apertar esse botãozinho aqui, ó, e vocês vão ver o que que acontece. Sai um engate aqui do carro, é isso mesmo, pessoal, olha só. Um engate pronto do automóvel. Você não precisa mandar instalar engates no Passat. Ele vem de fábrica com o sistema do engate. E para você guardar o engate, é tão simples quanto abrir. Você vem aqui, ó, no sisteminha, aperta o botãozinho, ele já desmonta aqui e você pega e empurra aqui o engate aqui para baixo. E o engate não aparece. Vou mostrar agora para vocês aqui, apertando o botãozinho, olha o que que acontece, ó. O engate desce sozinho. Você só precisa vir aqui e travar. Apertou o botãozinho de novo, ele se desarma e você guarda o engate. E isso aqui, pessoal, só o Passat tem. Um dos diferenciais do Passat é justamente o sistema de tela gráfica, que a Volkswagen chama de Active Info Display. Mas antes da gente mostrar isso, falar um pouquinho aqui do volante. Como vocês estão vendo, o volante é multifuncional. Aqui do lado direito a gente tem os controles do computador de bordo e do display. Aqui abaixo, mudança de faixas de áudio, volume. E desse lado aqui, lado esquerdo superior, como vocês estão vendo, a gente tem aqui o controle de cruzeiro adaptativo. Como a gente já disse, o carro tem sistema de chave presencial, então a gente aciona aqui o botãozinho para ele liberar a ignição e acender o painel. Como vocês estão vendo aqui o painel, pessoal, ele é uma tela gráfica. Parece aqui ponteiro, mas como vocês estão vendo, todo o painel é uma tela gráfica. E esse painel, você tem diversas interações através desses botões aqui. Vou mostrar aqui para vocês, ó, o que que a gente pode fazer. Aqui a gente pode, por exemplo, alternar o tipo de tela que a gente está vendo, ó. Eu vou passar aqui para uma tela que mostra consumo e autonomia. Vocês podem ver ali, ó, que houve uma mudança dos mostradores. Ou a gente pode ver outras coisas, por exemplo, parte de eficiência. Aqui ele vai te dar um gráfico que vai mudando conforme você acelera. E aqui você tem a média de consumo. Ou você pode colocar, por exemplo, a navegação. Navegação você tem aqui, ó, altitude de um lado e a bússola do outro. Por fim, você tem aqui o assistente à condução. Esse assistente à condução aqui mostra as funções, por exemplo, do controle de cruzeiro adaptativo aqui do lado do painel.
Mas você tem outras telas. Vou dar um exemplo aqui para vocês, ó. Aqui nós temos a tela de áudio, onde você pode interagir com o sistema de multimídia. Você ainda tem aqui a conexão com o celular. Quando o celular está conectado, você vê as funções do celular aqui. Temos ainda aqui o estado do veículo. Então aqui você pode checar, por exemplo, qualquer anomalia. Se o carro tiver, por exemplo, com a porta aberta, vou abrir aqui para vocês. Olha lá, ele diz que a ignição está ligada e que, obviamente, você tem que fechar a porta, além de mostrar lá a porta aberta para você. Também temos o computador de bordo, que aliás é um dos mais completos de toda a categoria. Aqui nós temos a função do velocímetro digital, mas você pode configurar uma série de coisas, ó. Tem temperatura do óleo, consumo, consumo médio, autonomia, itens de conforto que estão ligados, estão consumindo combustível, tempo de viagem, percurso, velocidade média. Então, como vocês podem ver, tem muita função aqui no computador de bordo. Temos ainda aqui, ó, esse aqui são os assistentes que fazem parte aí do sistema do controle de cruzeiro adaptativo, que a gente vai mostrar isso aqui para vocês com o carro andando. Ou ainda, podemos colocar, por exemplo, o GPS aqui na tela, ó. Como vocês estão vendo aqui, o mapa de GPS, ele é colocado aqui na tela para uma visualização mais específica. Obviamente é o GPS que é copiado da central multimídia, que também nós vamos explicar para vocês. E aí, obviamente, você tem aqui, por exemplo, endereços do histórico que você usou, que você pode acessar rapidamente, dando simplesmente um OK aqui, e ele já vai para esses endereços aí, digamos assim, pré-programados ou histórico que está no sistema. Então, como vocês podem ver, o carro tem diversas funções nesse painel virtual e você controla tudo aqui ao alcance do volante, sem muita dificuldade. Desse outro lado, a gente tem as funções do controle de cruzeiro, que, como eu expliquei, ele é adaptativo. Aqui nós temos a função de ligar e desligar o controle de cruzeiro, ó, tá vendo? Ó, ACC, no caso aqui ele está ativado, aqui ele está desativado. Com ele ativado, a gente pode escolher aqui, ó, a distância que a gente quer do carro da frente, tá vendo? Ó, então você, ali, ó, aquelas barrinhas que estão preenchendo ali, mostra a distância que você vai ficar do carro da frente. Aqui é mais distante, aqui é mais perto do carro da frente. Então você pode fazer essa escolha e o carro vai manter a distância independente da velocidade que você programou. Então ele vai até a velocidade máxima que você programou e vai manter a distância. E aí você também pode fazer a setagem da velocidade. Você escolhe a velocidade máxima que você quer. Tá vendo ali no velocímetro? Tem um pequeno triângulozinho que mostra a velocidade. Ele funciona a partir de 30 km por hora e atua até a velocidade máxima de 160. Então, de 30 a 160, você consegue usar o controle de cruzeiro adaptativo aqui no carro. Tudo isso a gente vai mostrar para vocês funcionando. Mas, de qualquer forma, o Active Info Display no Passat é quase uma exclusividade no segmento. Isso porque o primo irmão do Passat, que é o A4, né, também tem aí o painel virtual, que lá chama Virtual Cockpit. É um pouco diferente, tem funções diferentes. Mas quando a gente olha para outros concorrentes, os outros concorrentes não têm esse painel digital, que no caso aqui acaba sendo quase que uma exclusividade do Volkswagen Passat. Outros detalhes que se destacam aqui no Passat, aqui no interior, nós podemos mostrar aqui para vocês como, por exemplo, freio de estacionamento elétrico, a função auto hold, que mantém o carro freado mesmo quando você tira o pé do freio em paradas rápidas, programa de estabilidade, comando do start stop que você pode ligar ou não, modos de condução, ar-condicionado digital e automático de dupla zona aqui na frente. Lembrando que o carro tem mais uma zona atrás que você também consegue controlar a temperatura. Temos aqui um reloginho clássico no painel, que apesar desse visual clássico, ele é totalmente digital e configurado pela central multimídia. O sistema para ligar e desligar o sensor de estacionamento. O botãozinho para acionar o Park Assist, que estaciona e tira o carro de vagas. E também temos a central multimídia Discovery Pro, que é a mais avançada da Volkswagen no Brasil. Vou ligar aqui o carro para vocês verem como é a central Discovery Pro. Na verdade, a Volkswagen ela tem três tipos de centrais. Ela tem a Composition Touch, que é a mais básica, tem a Discover Media, que é a intermediária, e essa é a Pro. A Pro ela é bastante parecida com a Media, mas ela tem algumas coisas a mais.
Então, por exemplo, aqui nós temos as funções que você pode escolher diretamente por aqui, pelos botões de tecla, ou você pode usar a tecla menu, e aí você tem praticamente as mesmas funções aqui, aonde você pode inclusive usar esse movimento de rolagem como vocês estão vendo. Então, pode ser pelo menu ou pelas teclas diretas. Nas teclas diretas, a gente tem aqui a função de rádio, função de telefone. Caso você queira dar comandos de voz, a gente tem aqui essa opção aqui, ó. Ajuda. Para mudar o contexto, dizer navegação, telefone, mídias ou rádio, você sempre pode dizer ajuda. Bom, como vocês podem ver, a gente pode dar comandos de voz para a central. Temos aqui também a função de navegação, que é bastante parecida com as outras centrais da Volkswagen. Inclusive, essa central mantém aquela função que, quando você aproxima a mão dela, ela automaticamente aciona aqui esses menus que vocês estão vendo embaixo, que são menus das funções principais. Você afasta a mão, depois de um tempo ele esconde. Aproximou de novo, ele libera para você fazer o acesso. E por fim, você tem aqui a função cara. É aqui que a gente começa a ver algumas diferenças nessa central. Então, a gente tem aqui funções do computador de bordo, como vocês estão vendo. A gente consegue ver todas as funções do carro por aqui. Apertando de novo, a gente tem aquele sisteminha ThinkBlue da Volkswagen, que ajuda você a dirigir de forma mais econômica. Então, os gráficos aqui vão preenchendo, você tem um score, você tem a média de consumo. Você também tem aqui, de novo, as funções do estado do veículo. Então, você consegue ver se o carro tem alguma anomalia, quando que o carro precisa fazer uma revisão. Aqui você tem, por exemplo, o controle da pressão dos pneus, que é muito útil. Você ainda apertando mais uma vez a função Car, agora a gente começa a ver as coisas diferentes que essa central tem. Aqui, ó, nós temos esses mostradores, que no caso aqui está configurado para mostrar a potência do motor em quilowatts, a pressão do turbo em bar ou ainda a força G. Só que você pode escolher qual é o mostrador que você quer usar. Então, você aperta, passando aqui, ó, rolando para cima e para baixo, você pode, por exemplo, mudar aqui para a temperatura do óleo do motor. Olha só que legal. Você pode colocar aqui a temperatura do óleo, você pode colocar aqui a temperatura da água e você pode mudar a posição dos mostradores. Então, você tem várias medições que você pode escolher aonde é que você vai colocar esses ponteiros. E é isso que é bem legal, porque isso aqui é uma coisa que você não acha normalmente em outros automóveis, né? Aí você tem aqui também uma função dos itens de conforto que mostram, por exemplo, quais itens que estão consumindo mais combustível no carro. Então, se o ar-condicionado estiver ligado, ele mostra aqui na tela. Até vou ligar o carro para vocês verem aqui, ó. Dei a partida, vou acionar aqui o ar-condicionado e vocês vão ver aqui, ó, que ele vai começar a indicar que o ar-condicionado está representando um determinado consumo em litros a cada hora, tá vendo? Ó? E à medida que o ar-condicionado vai funcionando, a barrinha ali vai subindo e indicando aí o consumo do ar-condicionado. Então, como vocês podem ver, a central aqui é bastante completa. Mas aí você tem aqui a função de configurações, que você abre uma série de coisas diferentes. Programa de estabilidade do carro, ó, você configura pela central, se você quer ele ativado ou não. Você tem o botão de tecla rápida aqui? Tem, mas você também pode configurar ele pela central. Você pode vir aqui e dizer como você quer, se você quer ele ativado, se você quer ele desativado ou se você quer ele no modo esporte. Isso aqui é interessante, que você pode ver que a gente tem um modo a mais aqui. Pneus, você pode fazer várias setagens, inclusive caso você esteja usando pneu de inverno, no caso, isso não, nós não temos no Brasil, mas pneus de neve, você pode colocar um alerta de velocidade. Assistência à condução. Isso aqui é para o sistema do ACC, você já pode deixar programado algumas coisas. Se você quer a distância do carro da frente, você pode escolher a distância que você quer, se você quer a última. Aqui você pode dizer se o front assist do carro vai estar ativado, se você quer uma advertência. Então, tá vendo? Ó, você pode configurar tudo isso aqui pela central, mas você tem muito mais coisas aqui, ó. Para o caso do estacionamento, você pode configurar o tom do barulhinho lá do sensor de estacionamento, como você quer o tom, como você quer o nível do som do tom. Então, você tem tudo isso configurado aqui na central. Sistema de iluminação do carro também é outra coisa legal. Tá vendo aqui, ó, Dynamic Light Assist, farol direcional dinâmico. Então, o farol full LED desse carro, ele tem assistentes especiais que ele pode acionar automaticamente o farol alto à noite,
que isso tudo é feito automaticamente, ou ainda o farol acompanha as curvas. Então, como você pode ver aqui, ó, você tem várias e várias configurações aqui no Passat. Você pode até mesmo configurar o ambiente do carro. À noite a gente tem áreas iluminadas e aqui você pode escolher como você quer essa iluminação. Você quer o carro mais iluminado, menos iluminado? Então, essa central aqui, ela é extremamente completa e você tem muita coisa para configurar nela. Além disso, você tem mais uma outra função aqui. Quando você vem aqui na função de mídia do automóvel, você tem várias fontes que você pode utilizar. Essa é a outra diferença da Discover Pro. Além, é claro, da função USB, que a gente já conhece, Bluetooth áudio, a função auxiliar via entrada P2, a gente ainda tem aqui, ó, cartão SD1, SD2 e entrada de CD, que ficam aqui no porta-luva, como vocês estão vendo. Então, você pode colocar um SD aqui, outro SD e mais a entrada de CD e DVD. Agora, o que essa central tem a mais é o recurso de jukebox, que é esse que vocês estão vendo. Então, no recurso de jukebox, eu posso copiar músicas do pendrive, por exemplo, aqui, ó, administrar jukebox. A gente tem aí uma capacidade de aproximadamente 11, 12 GB e você pode copiar músicas, ó, importar. Você pode copiar músicas do CD, DVD, cartão SD1, cartão SD2 ou até mesmo do USB. E você copia isso dentro da memória da central multimídia. Aí você pode retirar o seu pendrive, o seu CD e a música vai ficar lá para você escutar. Fora isso, a central ainda tem a função Wireless LAN, que obviamente compartilha a conexão de dados do seu celular numa rede Wi-Fi para quem está dentro do carro usar essa conexão. Então, como vocês podem ver, a Discover Pro, ela tem uma série de funções a mais, além da Discover Media, que é esse caso do jukebox, que é o caso do Wireless LAN, e mais funções de configuração do carro, como por exemplo, esses mostradores inteligentes aqui, que é uma coisa que você não vê normalmente nos outros carros. E especialmente no Passat, você ainda vem com um sistema Dyna Audio, tá vendo aqui, ó? Que é um sistema de som de maior qualidade de áudio. Então você tem um sistema de som bem envolvente e bem gostoso. Como vocês podem ver, a central multimídia do novo Passat não deve absolutamente nada às centrais que você encontra aí nos carros sedãs de categoria luxo. Agora a gente já está aqui a bordo do Passat e a gente vai aproveitar para falar um pouquinho de desempenho e das várias funções, como o controle de cruzeiro adaptativo. Vamos começar aqui pela questão do motor. O Passat vem equipado aí com motor 2.0 turbo de 220 cavalos. De forma resumida, mesmo motor que a gente já viu aí no Golf GTI, família EA888, com duplo sistema de injeção, ou seja, 8 bicos, 4 de injeção direta e 4 de injeção indireta. Torque impressionante de quase 36 kgfm, o que é muita coisa e comparável a motores V6. Além disso, temos também a transmissão robotizada de dupla embreagem, de, no caso, 6 marchas, que a Volkswagen chama de DSG, ou Direct Shift Gearbox. Esse conjunto faz o Passat ir de 0 a 100 em menos de 7 segundos e tem uma velocidade máxima próxima de 250 km por hora. Portanto, desempenho é uma coisa que realmente não falta ao Passat. Mas além disso, nós podemos dizer também que o modelo é eficiente no que diz respeito a consumo de combustível. Para isso que nós vamos fazer aqui. Eu vou resetar a média de consumo aqui do carro, no painel, aqui no Active Info Display, para a gente poder dar uma olhada como é que o carro se comporta em uma viagem de aproximadamente 60 km. Obviamente, vamos tentar dirigir o carro da forma mais eficiente possível, usando inclusive o SimBlue, que é o gráfico de eficiência que a gente consegue ver aí na central multimídia. Vou aproveitar também para demonstrar para vocês o sistema do controle de cruzeiro adaptativo que o carro tem, que é muito interessante, né? Para isso, eu vou colocar aqui na tela de assistência, que inclusive ele já está aqui com o gráfico mostrando, já identificou o carro que vai à frente. Para isso, a gente vai ligar o sistema aqui e vai definir uma velocidade máxima. A rodovia que nós estamos usando aqui é a Castelo Branco, então a gente tem aqui a velocidade máxima de 120 km por hora permitida. Já setei a velocidade, o carro vai acelerar até esta velocidade e agora eu posso escolher, por exemplo, a distância que eu quero do carro da frente.
Então, quanto mais barrinhas brancas, mais longe ele vai ficar do carro da frente. Quanto menos barrinhas brancas, mais perto ele vai ficar. Eu vou colocar mais próximo para a gente poder ver como a coisa funciona. O sistema já identificou um carro à nossa frente e nesse momento ele está freando o carro automaticamente. Esse alerta que vocês acabaram de escutar é justamente o front assist. Eu não pisei no freio, o carro fez a redução automática da velocidade e esse alerta que vocês escutaram foi o front assist dizendo: opa, você está muito perto do carro da frente. Isso para quê? O carro freou sozinho, mas o alerta foi dado para que o motorista fique ciente de que ele precisa auxiliar a frenagem. Então, como vocês podem ver, ainda que o sistema funcione muito bem, ele avisa que o motorista precisa estar sempre no controle. Agora, como vocês estão vendo, o carro da frente já se distanciou e o carro está voltando a acelerar a velocidade de 120 por hora. Detalhe, eu não estou acelerando o carro. O carro está fazendo isso automaticamente. Então, o legal do sistema de controle de cruzeiro adaptativo é isso. Depois que você seta a velocidade, a distância que você quer do carro da frente, ele vai acelerar somente até a velocidade máxima que você escolheu. Se o trânsito parar, ele vai parar o carro completamente. E aí, para você reestabelecer, basta você dar um toquinho no acelerador e o sistema volta a se ativar. Detalhe importante que se você pisar no freio, como acontece em todo o sistema de controle de cruzeiro, o veículo vai cancelar o sistema. Então, por exemplo, eu vou pisar no freio aqui, a gente consegue ver ali no painel que o triângulozinho verde apagou. Isso quer dizer que o controle de cruzeiro não está mais funcionando. Para isso, a gente aperta aqui no volante a tecla RES, que em inglês significa resume, ou seja, reestabelecer, e o sistema vai reestabelecer automaticamente. Cabe dizer que o Passat tem um sistema de front assist, tem o controle de cruzeiro adaptativo, mas ele não tem o sistema de manutenção de faixa, que a gente já conhece aí de outros veículos, como por exemplo o Chevrolet Cruze, que você pode soltar as mãos do volante e ele se mantém na faixa. O Passat não possui esse sistema, ele possui apenas o controle de cruzeiro adaptativo. Outro detalhe interessante aqui do controle de cruzeiro adaptativo é que você pode usar ele mesmo que o sistema não esteja ativo. Ou seja, eu agora estou sem o controle de cruzeiro acionado, mas vocês podem ver que a gente continua tendo o gráfico ali na frente do painel, no centro do painel, mostrando o carro à frente. E como é que você pode fazer uso disso? Imagine que você está numa estrada com uma visibilidade muito baixa, seja por conta de neblina ou até mesmo de uma chuva muito forte. Ainda que você não tenha um campo visual bem à frente, aqui no caso a gente está com uma boa distância para o carro da frente. Numa situação forte de neblina, poderia ser possível não ver o carro à frente ou até mesmo com uma chuva muito forte. Só que você consegue monitorar o trânsito por essa tela aqui. Então, na verdade, esse sistema acaba sendo um auxiliar bastante importante nesse tipo de situação, onde a visibilidade está reduzida, mas o carro continua monitorando carros que vão à frente. Agora, um detalhe importante, pessoal, o sistema monitora carros, caminhões e ônibus. Às vezes, ele consegue identificar motos, mas ele não identifica pessoas e animais. Portanto, se você não tiver visibilidade e você só se basear por isso, se você tiver um obstáculo como um animal, uma pessoa ou outros obstáculos que não sejam veículos, o sistema não vai identificar. Ainda que seja uma ajuda, ele não substitui completamente a boa visibilidade de condução. Bom, agora cerca de quase 40 km depois, a rodovia tem aqui uma redução de velocidade de 120 para 100. A gente já tem aqui algumas médias parciais, né? Então, no velocímetro lado esquerdo, a gente vê ali a média desde a partida do carro. Isso porque a gente teve aí um trechinho urbano. Então, desde a partida, a gente tem 11 km por litro. Mas quando a gente vem aqui no computador de bordo e vamos pegar aqui a função de consumo médio, aqui nós temos 12,5 km por litro. E essa média é a média somente de estrada. Foi quando a gente resetou o computador de bordo, quando a gente já estava em velocidade cruzeiro.
O ThinkBlue, que mede aí a performance de como o carro foi dirigido, ele tá dando 86 pontos de 100. Lembrando que eu praticamente deixei o carro o tempo todo no sistema do ACC, que é o controle de cruzeiro adaptativo. Então, não fui necessariamente eu que dirigi o carro, né? Eu deixei a parte de aceleração e desaceleração por conta do ACC. Ainda assim, o que que a gente observa? Que o Passat, apesar de ser um sedã médio-grande, com motor de 220 cavalos, a gente pode dizer que é um carro eficiente. Por quê? Na estrada, está bastante provado aqui que a gente consegue fazer médias aí de quase 13 km por litro, né? Isso porque a gente pegou um pouquinho de trânsito. Se a estrada tivesse um pouquinho mais livre, 13 km seria possível. Ainda assim, numa média combinada, nós temos 11,1 km por litro, o que mostra que o Passat consegue entregar um bom nível de eficiência. Isso por conta, é claro, né, do duplo sistema de injeção, do sistema turbo do motor, do sistema de embreagem, de dupla embreagem robotizada, que consome menos que um câmbio automático, entre outras tecnologias que o carro tem, como um baixo coeficiente de atrito e outras tecnologias que auxiliam aí no consumo de combustível. De toda forma, o que fica aqui pra gente é que realmente o Passat é bastante ímpar no que diz respeito à dirigibilidade, ainda mais com esse sistema de auxílio à condução, que se mostrou bastante eficiente. Como vocês viram nesse vídeo, o Passat é realmente um carro muito legal. Mas ele tem um problema, e o problema dele é única e exclusivamente o preço do carro. O preço inicial do carro é de R$178.000. Ele só tem basicamente dois opcionais. Você tem aí a escolha da pintura, que dependendo de metálica ou perolizada, vai acrescentar em torno de R$2.000, e o teto panorâmico, que vai custar mais R$5.800. Bom, com todos os equipamentos, que são na verdade somente esses dois, o Passat completo chega aí perto de R$186.000. Evidentemente não é barato, porque nessa faixa de preço você vai conseguir comprar carros com uma grife, vamos dizer assim, melhor. Não quer dizer que esses carros sejam melhor do que o Passat, mas no Brasil, o brasileiro gosta de grife, e aí nessa faixa de preço você acaba tendo opções de BMW, Mercedes e até mesmo o primo irmão aqui do Passat, o Audi A4. Ainda assim, o Passat é um carro que não deve absolutamente nada para esses modelos de marcas premium que eu falei. Pelo contrário, em alguns casos ele vai até superar esses carros em tecnologia, desempenho, qualidade e segurança. Compre Car TV, sempre com as avaliações mais completas para vocês. Compricar.com.br, o melhor classificado de automóveis da nossa região. Milhares de carros, motos e caminhões, todos anunciados com fotos. Acesse agora compricar.com.br. Classificados de automóveis é Compricar.